sacerdote amore, non ho più pensato a te. Ho aperto gli occhi per guardare intorno a me. Gira il mondo, gira nello spazio senza fine, come amori appena nati, come amori già finiti, con la gioia e con dolore della gente come me. Aqui, o sonho, a música, o amor, a oração, todo o infinito que há nos homens. Nada disso. Os fundamentos, felizmente. E à frente de todos, aqui está o senhor Conde. Bem-vindo, senhor Conde! Cromo tem razão. A vida negada ao poeta, tive que dedicar a sua obra. Silêncio, fantasmada! Que coisa! Vocês nunca viram teatro de rua, não, hein?